Fala galera, tudo bom? Eu sou o Fábio Araújo e esse é o canal Fatos Instigantes. Hoje vamos falar sobre a maior floresta do mundo, a Floresta Amazônica. Mas antes, se inscreva no canal, deixa seu like, ative o sininho e me segue lá no Instagram, tá bom? Vai ficar aqui embaixo na descrição do vídeo. Então bora lá! Como não ficar paralisado com as belezas e a grandeza dessa floresta, não é mesmo? Localizada entre 9 países da América do Sul, com mais de 7 milhões de quilômetros quadrados, dos quais 5 milhões e meio são cobertos pela floresta tropical, a floresta amazônica é realmente impressionante e fascina a todos com sua exuberante mata, seus rios, seus animais e seus encantos. E é bom lembrar que ela fica na maior parte localizada aqui mesmo no nosso Brasil, com cerca de 60% de sua área. Por isso, hoje o Fatos Instigantes vai trazer para você 10 fatos curiosos sobre esse lugar. O segundo maior rio do mundo. O rio Amazonas é o segundo rio mais comprido do planeta, perdendo apenas para o rio Nilo. Sua extensão tem quase a mesma distância do que a distância entre o centro do Brasil e o centro do México. Existem pesquisadores que contestam a informação, reclassificando a nascente do Amazonas, o que faria com que ele seja o maior até mesmo do que o Nilo. Casa de animais. Por ser gigante, a Amazônia é o lar de centenas de milhares de espécies de plantas e bichos. São 483 espécies de mamíferos, 10 milhões de espécies de insetos e 300 espécies de répteis. Mas esses números mudam muito, pois descobertas sempre são feitas. O lado triste é que cada vez mais a floresta é desmatada ou queimada e animais morrem juntos. A cobra gigante. A sucuri, também conhecida como anaconda, é uma das moradoras da floresta amazônica. Ela é considerada a maior cobra do mundo na relação peso versus comprimento, podendo chegar a 9 metros de comprimento e pesar até mesmo 135 quilos. Bom, melhor ela ficar lá e eu aqui, não é mesmo? A onda gigante. A palavra pororoca, de origem tupi, quer dizer causar um grande estrondo e foi adotada para se referir a um dos mais impressionantes fenômenos da natureza, que ocorre quando o mar invade um rio na forma de uma grande onda que se choca contra a corrente fluvial. Essa onda pode atingir até 4 metros de altura e durar até 1h30, avançando 50 km rio adentro. Na região da floresta, este fenômeno geralmente acontece na foz do rio Amazonas. Insetos enormes. Existe uma centopeia na floresta amazônica que se alimenta de sapos, pássaros e até cobras. É a centopeia gigante, que além de comer grilos, pode comer ratos e outros animais muito maiores do que ela. Além disso, ela pode viver até 10 anos. Olha, eu não sei vocês, mas isso me apavora. Olá gente, tudo bom com vocês? Estou parando o vídeo como eu sempre faço, só para alertar você que você ainda não é inscrito no canal, você se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho e se você quiser me conhecer melhor, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link do meu Instagram, tá bom? Então é isso, bora voltar pro vídeo. Terceiro maior felino do mundo. Nativa da floresta amazônica, a onça-pintada, que pesa entre 56 a 92 quilos, podendo chegar até 158 quilos e medir de 1,12 metros a 1,85 metros, é considerada o maior felino da América do Sul e o terceiro maior do mundo. A Amazônia depende da África. A Amazônia requer um suprimento contínuo de poeira fresca e fósforo em seu solo superficial para continuar a prosperar. Um estudo recente, usando imagens de satélite e técnicas avançadas de modelagem de nuvem de poeira, descobriu que as partículas vêm do deserto do Saara e são sopradas sobre o Atlântico antes de se estabelecerem na Amazônia. Novamente, o maior deserto não polar do mundo é o que alimenta a
a maior e a mais biodiversa floresta tropical do mundo. A Amazônia não é o pulmão do mundo. Este apelido equivocado vem do fato de que a floresta tropical bombeia impressionantes 20% do oxigênio do mundo a cada dia, muito mais do que qualquer outro ecossistema. Embora isso possa ser verdade, sua matéria vegetal em decomposição também emite aproximadamente a mesma quantidade de gás carbônico, o que significa que a floresta tropical está mais ou menos em equilíbrio. A grande maioria do oxigênio que respiramos, na verdade, vem de micro-organismos dos oceanos de todo o mundo. As mudanças climáticas estão impactando a Amazônia. A mudança climática ameaça interromper as redes de água e florestas das quais a vida selvagem depende. Temperaturas mais altas e menos chuvas produzem secas de proporções históricas. A Amazônia sofreu suas piores secas em 100 anos em 2005 e 2010. Longos períodos de seca enfraquecem as safras, dizimam as pessoas e levam incêndios florestais. Isso pode resultar em mudanças significativas na composição dos ecossistemas e na perca de espécies. 150 hectares da floresta amazônica são destruídos a cada minuto. Este é um dos fatos tristes da floresta amazônica, que infelizmente piora a cada ano. Cada vez mais a floresta tropical é queimada para agricultura ou extração ilegal de madeira, e as empresas que a apoiam se tornam cada vez mais ousadas, junto com os caçadores ilegais e madeireiros. É isso, gente. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, dar aquele joinha e ativar o sininho. Comenta também do que você gostou e se quiser deixar alguma sugestão de tema para algum vídeo, estejam à vontade, tá bom? Tchau e até o próximo vídeo.